vou demonstrar aqui como que eu faço para gravar uma música como essa que foi demonstrada agora, que eu estou fazendo um contrabaixo na guitarra, através de um cabo comum de guitarra ligado a um adaptador, que é chamado de adaptador para USB, onde você liga o som e a guitarra nele, e através de um programa chamado MIDI Guitar, a gente transforma a guitarra num som de teclados. Então eu posso gravar qualquer coisa que eu queira, como contrabaixos. Aqui tem um contrabaixo, mostra aqui, Fernando, um contrabaixo para teclado. No programa de Kontakt, dentro do Reaper, que é uma das DAW que existe. Então eu vou fazer uma demonstração gravando, junto com uma bateria Additive Drums, que é uma bateria já programada, em que a gente pode fazer o baixo primeiro. Então eu posso gravar junto com essa bateria o contrabaixo. Após você gravar o contrabaixo, você já pode usar o teclado de outro software chamado Hypersonic, né? Aqui nós temos um teclado que pode ser gravado junto. Bom, o resultado você já tem, pode se aproximar para a gente ver aqui na tela o resultado da bateria. A bateria MIDI, o teclado e o contrabaixo gravado apenas com uma guitarra, sem usar nenhum outro aparelho MIDI, que era usado antes, que essa é uma guitarra MIDI, mas hoje eu não preciso mais, através de um programa que se chama MIDI Guitar, que transforma sua guitarra em um teclado. Esse programa, eu tenho ele com a Keychain, é um programa recente, feito há 2 anos atrás na Tchecoslováquia, descoberto lá. E então, pode aproximar para ver o programa aqui, ó, MIDI Guitar, onde ele tem uma interface em que ele transforma a guitarra em um teclado. Vocês estão vendo aqui? Aqui é todos os tipos de software, de contrabaixo, de teclado, de orquestra que eu posso usar. O Kontakt, o Hypersonic, o Nexus, qualquer um que possa ser usado para produzir sons que vão fazer você montar a tua música instrumental ou cantada, né? Aqui a gente tem um resultado. Aí eu posso, inclusive, solar, fazer um solo, né, gravando aqui também no mesmo programa, a guitarra solando. Com o som que eu quiser, né, de guitarra, que vai lá, ó. Thank you.
pode montar seu trio, seu quarteto, até orquestrações você pode fazer com esse programa. E eu posso ensinar a vocês como gravar, como usar o programa. Eu, eventualmente, vou passar todos os softwares, o MIDI Guitar e todos os programas que façam com que vocês possam gravar qualquer música, instrumental ou cantada, ok? Um abraço a todos.